Cinema em Foco. Oferecimento. Óticas Carol Catanduva. Na compra de um par de lentes multifocais Multimax Mobile, ganhe o segundo par. Porque enxergar bem muda tudo. Motonda. Vá conhecer os novos modelos 2019 e escolha que mais combina com você. Motonda em Catanduva e Novo Horizonte. E ProSleep American Flex. Conforto, qualidade, preço justo é só na ProSleep American Flex. Na Rua Bahia, 236, Centro. Agora é hora de Cinema em Foco. Com Felipe Brida. Olá, está estreando em Catanduva e São José do Rio Preto um bom drama político com pitadas de humor chamado Vice, que tem 8 indicações ao Oscar esse ano e é um dos bons filmes desta safra. Christian Bale, o ator que já foi indicado a vários Oscars, engordou muito para fazer o papel principal desta produção, que é o vice-presidente americano na gestão do George W. Bush, Dick Cheney. O filme mostra a trajetória dele desde a juventude, nos anos 70, quando ele entrou para o Partido Republicano e aliou-se ao Nixon. E com a renúncia do presidente americano Nixon, ele ganhou corpo e poder aos poucos e foi escalando para a política. O ápice da história é quando ele virou vice-presidente de George W. Bush, na época em que ocorreram os atentados de 11 de setembro. O filme mostra a relação dele dentro do âmbito da política e também o relacionamento familiar, que era muito conturbado, e o controle que ele tinha nas mãos da mulher, que é um personagem estupendo da atriz Amy Adams, que também está indicada ao Oscar. When you have power, people will always try to take it from you, always. Falando em Oscar, o filme tem 8 indicações, como melhor filme, melhor direção, melhor atriz coadjuvante para Amy Adams, melhor ator para Christian Bale, melhor ator coadjuvante para Sam Rockwell, que tem uma participação pequena, mas memorável como o presidente americano George W. Bush. Christian Bale ganhou o Globo de Ouro e é um forte candidato à estatueta este ano. É um filme aconselhado para quem gosta de política, pois o assunto é em torno disso. Eu gostei muito e adorei conhecer essa figura controversa que agora vai entrar para a galeria dos grandes personagens do cinema. Assista Vice, já está nos cinemas da nossa região.